Ok, meu povo, Paulo Cabeleireiro mais uma vez. Hoje estamos aqui no Corredor da Barriguda. Corredor da Barriguda, hoje vim aqui tirar a fogueira para o São João, para as festas juninas, já que o nordestino, ele sabe fazer umas festas juninas muito bonitas com fogueiras. E enfim, é a tradição no São João, São Pedro, fazer fogueira. Santo Antônio também. E hoje eu vim aqui, Marco Antônio Nunes, meu primo, tirar a fogueira do São João. Beleza? Aqui é o Corredor da Barriguda. Aqui para a direita é o território dos caboclos. E aqui é dos coelhos. Essa aqui é a minha propriedade. Minha e do meu primo Zezinho. Mora em Petrolina. Então tá cercado a nossa propriedade, nós dois. Preservado. Preservação total. Aqui à direita é dos nossos primos de Pinho, meu tio saudoso, tio Raimundo, Galego, tia Moça, enfim. E aqui é a minha área onde eu preservo. Aqui é bastante preservado, porque a gente tem que preservar. Aqui não se corta nada. Aqui já tem a placa, propriedade particular. Não entre, não desmate. PPP. PPP é Paulo, que é eu. Paulo de Pedro Pereira, que era meu pai, saudoso. E vamos até ali mostrar para vocês tirando a fogueira, eu e Antônio Nunes, nosso primo velho. Claro, tirando a fogueira, mas nada de cortar madeira verde. Aqui vamos cortar madeira seca. Então eu peço a vocês que façam o mesmo. Vamos preservar a natureza. Mais uma placa aqui. Área particular, não entre e não desmate. Eu vou ali que o Antônio Nunes já está me esperando. São João esse ano é na Barriguda. E aqui tem a entradinha que eu já botei umas bandeirolas. Ali tem a máquina cavando um poço, ali é do nosso amigo mora em São Paulo, Antônio de Loza do Jatobá. E ali tem as propriedades de Iquida, Euclides, seu Zé Lopes, Livini, enfim. Aqui é de Marco, Oscarzinho mais ali na frente. E aqui vários chácasinhos, onde o pessoal vem plantar mandioca, uma fruteira. E, enfim, a minha parte, eu tenho uma broquinha lá no centro, uma área que já era praticamente desmatada, porque eu não gosto de desmatar nada. E lá eu vou fazer um rancho e plantar algumas coisas. Mas a mata aqui é bem preservada, aqui não se corta nada. Veja que flor bonita, o pessoal que está em São Paulo, em outros estados aí. Aqui é a flor da malícia, catingueira. Ali na frente em Burano, canela de velho tem bastante. Amarelo. E enfim. E aqui está Antônio Nunes. Vamos partir agora. Chegamos aqui de madrugada para tirar a fogueira. E aí, comandante? Olha o chazinho, já tomei um chá aqui. Chazinho de quipempo. Chá de quipempo com rapadura. Aqui, aqui a gente tem que manter a tradição de antigamente, é ou não é? Olá pessoal que nos assiste. Estamos aqui desde madrugada. Isso. Trabalhando. E aqui tá o Del Reizinho. Já tomei um chá aqui de quipempo com um bolinho ali. Um radinho ali para ouvir as músicas da madrugada. Como é o nome desse Del Rei?
Porque tem Madalena, né? Madalena é a caminhonete azul. É aqui. Aí tem a motinha lá, como é o nome da moto? A moto é a lambreta do Carrasco. Lambreta do Carrasco. É. Ela pega boi. É, aqui é o calango cinza, isso aqui. E aqui é o calango cinza. Agora anda, aqui anda, hein? É o Del Rey. Carrão dos anos 80. Essa vareta aqui, essa trilha vai sair lá no pé de embuzeiro que tem ali. E enfim. Vamos para o que interessa, tirar a fogueira. Trabalhar para fazer um São João caceteiro, se Deus quiser. Beleza? Vamos lá. Eu vou esquentar no carro. Então, meu povo, dando continuidade aqui, tirando a fogueira. Então, igual eu estava falando antes, preservação do meio ambiente é muito importante. Então, eu falo para os amigos que os amigos nordestinos, se for tirar uma fogueira, faça de tudo para cortar alguma árvore que morreu, que está seca, ou utilizar aquelas madeiras secas, para não cortar a madeira verde. Por quê? A preservação do meio ambiente hoje é muito importantíssimo para o mundo, tanto para nosso sertão, para o nosso Nordeste, como para o Brasil e para o mundo. Então, você que tem aquelas madeiras secas, ali recantadas num canto, então aproveita essas madeiras, ou então uma árvore que está seca, para fazer a fogueira igual eu faço. Jamais eu corto um pé de árvore, seja de qualquer natureza ela, verde, porque a gente temos que preservar esse meio ambiente. Então a solução é essa, é cada um fazer seu dever. Faça seu dever de casa, claro, fogueira no São João, São Pedro, é muito importante para a cultura do Nordeste, coisa e tal, mas também faça a sua parte preservando. Eu estou aqui em Antônio Nunes, já cortamos aqui alguns paus secos, claro, vou mostrar para vocês, para se fazer a fogueira aqui na Barriguda. E então, vamos fazer um São João de paz, de alegria, de amor, mas também com os requintes de segurança. Antônio Nunes está aqui, vou mostrar para vocês, cortando aqui alguns paus mais secos. E aqui a velha Barriguda. Pode ver que é o pé de pipeno que morreu. Mas aqui uma cepa. E então é isso aí, meu pessoal. Essa parte ali pertence a eu, Paulo Cabeleireiro. E ali eu preservo bastante. Plantei bastante peixe. E enfim. Eu faço com que preserva a natureza. Então, eu vim aqui especialmente cortar a fogueira do São João, mas com madeira seca. Alguns pés de árvore que morreram. Mas jamais vai cortar um pé de imburana desse, ó. Pé de canela de velho ali. Coisa mais linda. E enfim, muitos outros. É um recado que eu dou para os amigos. É tão fácil se fazer uma fogueira com madeira já descartável, que está seca, de que cortar um pé de árvore verde. Beleza? Daqui a pouco tem mais. São João na Barriguda. Então, meus amigos, já tirei uma fogueira, já montei ali. Claro que depois eu acho que eu vou dar um reajuste nela. Mas vamos olhar ali a fogueira. E vamos agora só esperar a noite de São João para a gente acender e comemorar esse São João aqui, que vai ser caceteira, beleza todos, na paz, na alegria, enfim. Vamos lá, Antônio Nunes. Ali já vem Jaime, nosso amigo Jaime. Tá tirando italiana, Paulo? Tô.
E Jaime, vem olhar a fogueira. Já tirei a fogueira. Você demorou. Já fez o café? Já fiz o chá de quipembe. Nordestino é assim. Vamos esquentar para você tomar. Tá certo. Vamos chegar, vem olhar a fogueirinha. Aqui já é o rancho do nosso amigo Valdo e Robinho. Esquentar pra você tomar. E Jaime Luiz Celestino. Fazer também um suco de maracujá. É, tem maracujá aqui. Coisa linda. E enfim, embrenhado aqui com esse pé de quipembe. Onde tem maracujá lá em cima no pé de Imburana. Tudo bom, Jaime? Beleza, bom dia. Bom Tudo dia. filho? Beleza. Beleza. Vamos filmar mais pra ali? As macaxeirinhas que eu plantei ali. Pronto. Eu plantei umas macaxeirinhas da Nosso amigo Jaime chegou aqui. macaxeira manteiga. Jaime é o pai de Nega, Nega esposa do Robinho. E aqui eu já tirei a fogueira, mas Antônio Nunes. Já tinha. Oxê, Aí. O que é que você acha da fogueira? rapaz, tá lindo, viu? Agora, claro, a fogueira só com madeira seca. A gente não pode cortar nada verde, porque a gente tem que preservar. Isso. E então, preservação total, porque encontra madeira seca por todo canto. Então, para que cortar madeira verde? Né? Ela está um pouco assim meio arapucaiada, que nem Antônio não disse, mas eu vou consertar ela, porque o tempo está meio curto. Não dizem aí. Hã? Estão programando o que aqui que não dizem aí? Mas você está vendo, você é o chefe da casa. Ah, Quem chega primeiro aqui para trabalhar é você, os outros só vêm dividir. Então você é ou não é? eu já fiz. Você que já fez tanto aqui que... Já fiz um bocado de coisinha. E aqui é o quiosque. Ali tem mais lenha ali, que nós cortemos. Tem, né? Nós... Ó a lenha lá. Ó. Vamos olhar suas macaxeirinhas ali? Vamos. Eu tava dizendo a ele que quando essa aqui queimar, é bom ter uma reserva. É. Aí rodando em cima. Aqui tem. Vocês programaram para vir pra cá? Não, eu chamei. Robin nem sabe o que eu fiz. Ah, por isso que eu tô. Eu só falei que ia fazer a fogueira, eu digo, eu vou fazer uma surpresa a ele. Quando ele chegar, ele disse, mas rapaz, Mas para fazer essa fogueira, vocês têm que estar aqui, mas nós, né não? isso. Olha, Não, mas ele sabe. plantei Eu combinei com o Valdo. manteiga aqui, tá ciclando. Esse pedaço aqui eu plantei tudo. Tá. Plantou agora, né? 40 corres eu plantei. 40 covas de macaxeira. Macaxeira manteiga. Isso, manteiga, né? A outra para lá é Recife. É porque eu, na brincadeira da gente aí, eu me encarreguei de fazer a fogueira. Entendeu? Então tá certo. Aí eu falei pra Roda, eu vou, terça-feira eu vou botar pegada lá. Pra deixar já. Pois nós vamos comemorar o São João é por aqui, se É. Deus quiser. Parece que não tá nem sabendo. Nem ele tá sabendo, não? Quem? Robin. Sabe ele que é o chefe. Pois não tava sabendo. É que ele tá fazendo uma surpresa pra Nem nada vocês. eu, rapaz. Ó, nós arranquemos a cerola, isso aí. É, mas aqui não tá o perigo, ó. Chikungunya. Tá juntando água aí? Tá. É Aqui tapou o buraco. Só... Eu acho que essa Aqui, água é ó. nova, né? Que ele bota quase todo Tá pingando. Tá pingando? Tá. É que ele tava travado. Pingando é aí, eu ligo aí. É a Recife. Eu pedi a Robin para não arrancar. É isso aí. Valdão já cortou até com os pau aqui de... Pra fazer a fogueira. É isso aí. Então, meu pessoal, aqui no rancho do nosso amigo Robinho, Valdo. Fazendo esse pequeno documentário. Se programando já para fazer o São João. Ali é um poço. Estão cavando um poço ali. Que aqui tem bastante água. Essas mangueiras aqui já vêm lá do posto de Alex. É
aguado. Sempre Alex que é filho de Jaime aqui, tem um terreno lá na frente. uma caixa cheia, jogar água pra ali. Mas aqui essa água dessa caixa vem de posto? Depois dele. De lá. Lá de Alex. De Alex. E aqui tem as criatividades das meninas. Assim, isso é só com águazinha quando toma. Com pneu se faz essas estruturas. Que faz essa É bem feito, bem programado. prolifrado. Vou aproveitar aqui e filmar onde a máquina está. É. Vamos lá. Ó, me mandou vir fechar a água aqui. A riqueza nós temos no nosso sertão aqui, Verdejantense. Se inscreva aí no canal Verdejante, Nação Cultural. Paulo Cabeleireiro, compartilhe com seus amigos. E vai mostrando como é que é o nosso sertão verdejantense, direto da Barriguda. Ele comprou aberto essa betamina. Que sobrou lá de... Então aqui, estão perfurando o poço. Antônio de Idosa, está lá em Ferraz de Vasconcelos, São Paulo. Mas aqui estão dando pegada. Acaba disse que hoje já chega na água. Já chega na água, né? Já está achando que chega na água. Está para mais de 70 metros cavado já. Bate e bate. É. E aqui, quando estourar isso aqui, é muita água. Aqui é a engenharia para se cavar um poço. E essa aí, Remo? Oi. Isso aqui é uma riqueza para nós, É a tendo riqueza. água aqui, A riqueza. Deus quiser. plantando as coisinhas aqui. E vai dar tudo. E graças a Deus vai dar tudo certo. E cada um faz seu sistema do jeito que quer e pretende fazer, né? Quando meu filho for de volta, Certo. passo lá naquele terreno do meu irmão lá e dê uma filmadinha lá. Eu já falei com ele. Uma conversadinha com Certo. ele lá. Tem vezes quando eu venho eu trago ele. Vem de moto até. Ele falou para mim. Ele veio de madrugada. Foi. Hoje ele veio foi cedo. Não, ele vem todo dia aquela hora. Todo dia de madrugada. Tá esperando São Paulo. O material que o cara tá encontrando aqui, ó. É o que está saindo de lá. É por isso que ele disse que acha que hoje chega na água. Aqui tem ouro. Olha, Ele disse que hoje chega na água. aqui é material de água. Já é Ó, areia, já é. Tem esse material ali embaixo, né, rapaz? tem. Tu é doido. Eita, agora tem uma coisa, é fundo. Aqui já é areia. É. É areia lavada, areia de água mesmo. Isso aqui há milhões de anos já era córrego e era areia botada, lavada. Aí criou esse terreno de esses Isso. 70 metros de chão em cima. É. Agora assim, é de quando milhões de milhões. de antes de Deus andar no mundo. No tempo do dilúvio? É. É, pode ser. Porque realmente eu disse que quando veio aquela época que dizem que o mundo se acabou, foi com água, não foi? Com água. Aí aonde tinha corda entupiu. Entupiu. Aonde estava justamente aonde essa água está, lá embaixo. Exatamente. Aí veio aquela que só escapou quem? Noé, não foi? Noé. Na barcazinha, foi? Foi, Só é escapou verdade. ele. Então, aí Essa foi. areia é desse tempo. É desse tempo aí. É, Essa areia que tá E do lado de- aí arrastou da onde era alto e entupiu. entupiu. Ficou nessas funduras. Naé escapou porque o bicho é macho mesmo, não? Valeu, papai. Ah, pois é, eu vou lá porque tem que trabalhar. É. Então, Eu finalizando mais esse vídeo aqui, vou lá em cima. vai, eu vou pra casa. Eu vou lá em cima e volto. Aí eu passo lá. Eu passo na história também lá. Certo. Lá em Landelli. Finalizando esse trabalho, mais uma vez aqui direto da Barriguda, Paulo Cabeleireiro. Agora eu vou tirar para a cidade para ir cortar meus cabelos. Os meus cabelos não, dos amigos, dos fregueses, dos outros que eu não tenho. E direto da Barriguda, eu e Antônio Nunes Jaime, aqui o balancinho das crianças. Brincarem.
esse lugar maravilhoso. Beleza, Antônio? Gostou? Beleza. Pronto. Não vou lhe pagar a fogueira, não. Se quiser, você vem comer batata assada, girimum, abóbora, assado na fogueira. Eu também não ia cobrar mesmo. Aí, tá vendo? Se cobrasse, eu não pagava. Já me que achou da fogueira? Beleza, tá ótimo, viu? Pronto. Melhor quando tiver queimando. É. Então deseja um feliz São João para Robinho, para Roda, para tudo, para as meninas, tudo. Família inteira. Inteira. Finalizando direto da barriguda, Paulo Cabeleireiro e a fogueira de 2 metros. Para todo o Brasil, Zil. Um abraço a todos.